Silva com a palavra. Eu vou ficar... Caro presidente, colegas parlamentares, eu uso desse tempo nesta tribuna do povo brasileiro para registrar uma grande alegria do nosso mandato, mas especialmente de toda Minas Gerais, e um forte sentimento à população do Vale do Jequitinhonha. A BR-367, uma obra idealizada pelo grande mineiro Juscelino Kubitschek, que liga sua cidade à Bahia, no Porto Seguro, onde os portugueses chegaram ao Brasil, mas liga especialmente o sudeste do Brasil, o sul do Brasil, com o nordeste brasileiro, interligando ali o turismo, interligando ali riquezas que passam pelaquela região e que foi interrompida com a obra parada há quase 6 décadas. Como presidente da Ematéria, já tem aproximadamente 18 anos que eu fiz daquela estrada um caminhar mensal, semanal e diário, e vi o sofrimento da população. Como parlamentar, em 2012, junto com lideranças comunitárias e políticas do Vale do Jequitinhonha, fizemos uma audiência pública histórica na Câmara Municipal de Almenara. E destacar que estava presente o deputado estadual, Dr. Jean, hoje deputado, à época, ainda vereador da cidade de Taubim, o então prefeito de Almenara, hoje também, ele não militava na política, e para nossa surpresa, naquele momento, até presidente da República tinha ido prometer essa obra e não tinha nem projeto. A luta foi para conseguir que o DENIT fizesse o projeto executivo, e a partir daí foi se somando o movimento, que nesse dia saiu a carta do Vale, essa carta falando, clamando para a conclusão dessa obra parada. E é uma obra de muitas mãos, de muitas pessoas, muitas lideranças. Eu destaco aqui a união da bancada mineira no Congresso Nacional, destaco aqui o apoio dos deputados estaduais, especialmente o movimento da população do Vale do Jequitinhonha, chama Filhos do Vale. Aí conseguimos a elaboração do projeto, foi licitado o trecho de Almenara até Jacinto, o trecho de Minas Nova, a Chapada do Norte, uma parte, já foi feito um trabalho que nós inauguramos no ano passado, e hoje o ministro Tarcísio, reunindo o governador de Minas, a bancada de deputados e senadores, deputados estaduais, lançou a ordem de serviço para a conclusão desse trecho, um pouco mais de 60 quilômetros, ali de Almenara até Jacinto. Com certeza será uma obra histórica. E eu afirmei para o ministro Tarcísio, que trabalhamos juntos aí nesse parlamento, presidente Rodrigo, na comissão que Vossa Excelência autorizou criar aqui sobre as obras paradas no Brasil. E com isso eu falei com ele que é uma oportunidade importante de realizar, concluir um sonho de Juscelino Kubitschek, um grande mineiro que idealizou grandes transformações no Brasil. Eu quero aqui agradecer a todos que fizeram parte desta caminhada, desta trajetória, cumprimentar o ministro dos transportes, da infraestrutura, cumprimentar o DENIT, agradecer todos os colegas da bancada mineira, em nome do deputado Fábio Ramalho, que é lá da região, como destaquei aqui o deputado Dr. Jean, deputado estadual, deputado Arlen Santiago, o senador Rodrigo Pacheco, a senadora Anastasia, senador Carlos Viana, mas especialmente abraçar a população do Vale do Jequitinhonha. O Vale que tem um repensar, e esse repensar eu tenho certeza que essa estrada será uma estrada que irá ligar ali a esperança daquela população, mas também interligar o Brasil. E o Vale do Jequitinhonha não pode mais ser um deserto de abandono dos governos, um deserto também de políticas públicas. Quero registrar aqui essa nossa alegria, esse trabalho iniciado no primeiro mandato, que teve o projeto e hoje essa obra parada sai do papel. Muito obrigado a todos, parabéns a Minas, parabéns ao Brasil e parabéns especialmente à população do Vale do Jequitinhonha.